Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Nesse vídeo nós vamos estar trazendo essas flores lindas aqui para vocês. Ó, nós vamos ensinar essa aqui, vamos ensinar essa aqui e vamos ensinar esse o botãozinho, tá? Esse botãozinho aqui também. Então assista até o final, porque vai ter bastante dica. Nós vamos conversar bastante. Espero muito que vocês gostem. Tá? Meu nome é Daniela Alvarenga e vamos para o nosso passo a passo de hoje. Então vamos lá, vamos voltar para o nosso mais um vídeo com o nosso molde. Hoje a gente vai fazer três flores. Nós vamos fazer essa aqui, essa aqui. Vou ensinar a fazer o botãozinho dela, tá? Ó. E vou tá ensinando a grandona. Peraí que eu vou pegar. Então, vou ensinar essa daqui e o botãozinho dela, né? Deixa eu botar aqui, peraí. Essa aqui. Essa aqui. Essazinha amarelinha aqui e a branquinha e o botãozinho. Então aqui já com aqui a gente já aprendeu, a gente já dá para fazer uma boa, como que se diz? Variedade no tema jardim. Aí vou ensinar vocês a pintar tudo certinho, tá bom? Então vamos lá, pra gente não perder muito tempo. Esse barulho de isopor é chato, né? E aí, se você ainda não é inscrito, é a primeira vez que você tá aqui, não esqueça de se inscrever no canal. Se já é inscrito também, tá gostando do conteúdo, não esqueça de deixar o seu like, deixar um comentário pro YouTube entender que os nossos conteúdos são válidos. Eu vou cortar aqui nosso arame floral, tá? Vou cortar já dois pedaços. Vou cortar tudo, né? Esse aqui a gente vai fazer um pouquinho diferente para fazer o botãozinho, tá ok? Eu vou deixar a câmera bem pertinho para ver se vocês conseguem ver melhor. A fita floral vem assim, tá? Aí eu peguei um pedaço, peguei aqui e eu parti no meio com a tesoura assim, para ficar mais fininho. Vou partir aqui só para vocês terem uma ideia, embora eu já tinha adiantado, mas ó, só vou vir com a tesoura e vou partir assim. Tem até um negócio que faz isso, que corta, não sei o nome. Também não achei para comprar, então eu corto na tesoura mesmo. Porque aí fica mais delicado, tá? Eu só cortei assim. Aí agora, a gente puxa ela, ela ativa a colinha, ó. Tá vendo? Vou pegar a pontinha e vou enrolar 5 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pegar isso aqui e vou dobrar. E agora eu vou enrolar mais 5 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou descer. Ó, tô descendo, só descendo, puxando, descendo. Então, esse aqui vai ser a parte para fazer o nosso botãozinho, tá? Eu já tinha um aqui pronto e fiz um para vocês verem. Tá ok? Vocês vão fazer isso em todos que forem fazer o botãozinho. Como que nós vamos fazer o botãozinho? Nós vamos pegar a pasta branca. E nós vamos fazer um rolinho com uma ponta gordinha. Não precisa de muita pasta, tá? Primeiro nós vamos fazer um rolinho. Vou mostrar o tamanho da bolinha mais ou menos para vocês. Deixa eu pegar a régua ali para vocês terem uma noção. Ó.
A bolinha dá quase 1 centímetro, tá? Mas não precisa ser exato, não, porque as flores não são tudo iguais, né? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar aquele arame que a gente fez a nossa bolinha na ponta. Vou passar colinha nele, tá? E vou botar aqui. E agora eu vou pegar essa parte aqui, vou deixar gordinho ali, vou encaixar nossa bolinha ali e vou descer isso aqui. Ó, só tô descendo, percebe? Qual o tamanho mais ou menos? Nós vamos fazer essa flor aqui, então tem que ficar mais ou menos no tamanho aqui, né? O botão. Então aqui pra gente já tá bom. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar esse excesso, que tá torto, percebe que tá torto? Não desceu certinho, não tem problema. Vou tirar ele aqui. E aqui eu vou fazer um arrematezinho. Tipo um biquinho, ó. Aí aqui a gente vai ajeitar. E aqui a gente vai fazer um acabamentozinho, que ainda depois vai entrar outra coisinha aqui. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou marcar isso aqui. Quase todo kit de esteca vem essa esteca aqui, que a gente quase não usa, mas ela é muito boa pra isso. Aí eu vou marcar aqui, tá vendo? Vou pegar aqui e vou pode ser com palitinho, pode ser com o que você tiver aí. Você vai marcar aqui, ó. Pegar onde marcou. Deixa eu pegar uma coisa mais fininha pra vocês verem. Aí a gente vai descer, ó. Aqui. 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 1, 2, 3, 4, 5. Então, nós temos que ter aqui. O meu ficou até com mais. Ó, dá uma ajeitada. Eu vou pegar uma pinça e vou beliscar isso aqui. Ó, tá vendo? Vai ficar assim. Tá dando pra ver certinho? Eita. Ó, vai ficar assim, tá bom? E a gente vai deixar ali, então, pra depois a gente fazer o acabamento. Agora, a gente vai fazer a flor. Então, deixa o like aí, compartilha esse vídeo, me conta aqui embaixo o que você tá achando. Se você também tiver interesse em entrar na nossa área de membro, tá logo abaixo tem um link, ou é só clicar nesse botão do lado do meu nome, aí também de membros. Vou fazer uma bolinha, vou fazer o mesmo rolinho, uma coxinha mais alongada, e vou fazer a mesma coisa que a gente fez ali. Vou botar aqui, vou pegar a tesoura e vou cortar. Precisa fazer isso? Não precisa, mas ajuda bastante, vocês vão ver aqui. Vocês podem simplesmente pegar a coxinha e colocar aqui. Mas esse processo aqui vai te poupar um trabalhão. Ó. Agora você vai encaixar aqui. Nós vamos pegar a nossa esponjinha e vamos abrir. Mas nós não vamos levar até a ponta, tá ok? Ó, nós vamos parar mais ou menos aqui. Nós não vamos levar ela até lá na pontinha, não. Não é isso que a gente quer dessa vez, não. Aí, você vai puxando. Ó. Ajeita aqui.
Ah, essa esponjinha, se você não viu no outro vídeo, é uma esponjinha de maquiagem, tá? Comprei em lojinha de maquiagem. Vem um pacotinho assim com duas, tá bom? Mas você não precisa estar comprando. Se você quiser, você pode simplesmente estar fazendo isso com dedo ou com boleador, com o que você achar melhor. Mas esse aqui eu acho que o resultado é bem melhor, tá bom? Então aqui eu vou tirar. Vou soltar para não precisar puxar e vou tirar. Tá vendo? Ela já fica super fininha. Olha a bordinha. O que que a gente vai fazer? A gente vai virar para baixo. Ó. A gente vai virar as pontinhas para baixo. Só isso. Virando as pontinhas para baixo. Se você quiser, você pode estar botando uma bolinha de miolinho aqui. Eu não vou botar porque eu não acho necessário. Vou pegar um araminho que eu já virei a pontinha, tá? Igual eu ensinei no outro vídeo. Vou passar na colinha, tirar o excesso aqui. Desamassar que eu amassei. Vou botar aqui. Ó. E vou puxar. E agora nós vamos afinar isso aqui. Igual, tá vendo? Já tampei lá. Igual a gente fez no nosso botão. Nós vamos afinar. Se você achar que tá muito comprido, você pode vim e cortar um pedacinho. Eu vou deixar assim mesmo. E aqui a gente só vai fazer com o dedo uma leve pontinha, percebe? Pra gente encaixar depois o nosso arremate. Ó, vai ficar assim. Se você achar que ela não voltou, você dá mais uma dobradinha nela. E eu vou deixar ela secar assim, mas eu vou terminar ela com vocês, tá bom? O que que a gente vai fazer agora? A gente vai abrir o verde. Vou abrir o verde aqui. Aqui tá bem frio hoje, aí tá frio, gente. Por que que eu tô ensinando essas flores, né? Porque eu vou fazer um tema que eu vou usar essas flores. E eu tenho certeza que vocês vão lá no Instagram pedir para aprender as flores. Então, eu já tô ensinando, porque já é o processo que eu tô fazendo para elas secarem. Então, já tô ensinando para vocês, tá bom? A grandona vocês me pediram muito lá. Como eu falei no eu não tenho aquele negocinho de fazer. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu não tenho esse aqui menorzinho. Tinha que ser menorzinho, tá? Eu não tenho, não sei se vocês também não têm. Se vocês não tiver, eu vou cortar com o de margarida. Eu vou cortar com esse aqui de margarida. E vou tirar algumas pétalas, tá? Já vou cortar o da flor e o do botão. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma coisinha para me cortar, que eu não sei onde tá. Ó, eu vou cortar aqui. Vou tirar duas pétalas. Aí, vou juntar esse aqui. Ó, tá vendo? Que eu realmente não tenho, então vou pegar aqui, vou botar em cima da esponja. Pode ser com palitinho ou pode ser com outra coisa. Eu vou marcar aqui. Vou fazer isso no outro também, tá?
Vou juntar ali e vou fazer isso no outro. Fiz nos dois, vou passar um pouquinho de colinha aqui embaixo, ó. Vou botar aqui, peraí, tirar essa ponta aqui. Tá vendo? E vou fazer aqui. Olha que bonitinho. Fica bem bonitinho, né? Ó. Vou botar aqui que aí dá pra ver melhor, né? Ó. Agora eu vou fazer na nossa flor. Também vou passar a colinha aqui. Eu acho melhor passar a colinha aqui do que no trenzinho verde, que já é muito pequeno. Eu esqueci o nome desses negócios que bota debaixo da flor. Ó, vai ficar assim nossa flor. Tá vendo? Vamos deixá-la aqui. E vamos para nossa próxima flor. A nossa próxima flor, a gente vai vir nesse conjuntinho aqui de miolinho. E a gente vai pegar o verde, também um verdinho mais escuro. E eu tingi de verde musgo. E eu já vou fazer, passar aqui no amido, vou fazer um rolinho e vou botar aqui. Então, não esquece de dar o like aí, tá? Deixar um comentário, me conta o que você tá achando. Assiste até o final pra você aprender a fazer tudo certinho, depois não ter dúvida. Vou passar colinha aqui no nosso ganchinho. O ganchinho a gente já ensinou a fazer, tem no outro vídeo. Nós vamos tirar esse miolinho, ó. Assim, tá ok? Ficou assim. Agora a gente vai pegar o amarelo claro. Vou salvar aqui. Gente, todas essas aqui dá pra fazer flor. Essa aqui fica linda, tá? Também aramada. Essa aqui fica uma gracinha. Eu acho que eu tenho uma dessa pequenininha aqui. Deixa eu ver. Eu nem terminei ela ainda. Olha que gracinha. Tá sem pintar ainda. Muito bonitinha, né? É essa aqui, ó. Todas dá pra fazer. Todas. A gente vai fazer uma bolinha. E nós vamos fazer a mesma coisa que a gente fez na outra. Vamos fazer uma coxinha. Vamos marcar. Se você não quiser fazer, você já pode vir aqui e botar aqui direto, ó, a coxinha. Mas eu acho que assim fica mais fácil, tá? E vamos cortar aqui. Vamos cortar. Vamos abrir. Vamos botar aqui. Encaixar as pétalas nos seus lugares. Você pode vir abrir com um dedo, ó. Tá vendo como que dá certo? Mas eu gostei muito do acabamento com a esponjinha. Então, eu vou de esponjinha. Vamos levar até a pontinha, tá? Se não chegar, a gente volta depois puxando. Até a pontinha. Vamos ajeitar aqui. Conferir, ó. Tudo certinho.
Vamos soltar ela para não precisar puxar. Ó, que coisa mais linda! Aqui você pode dar uma beliscadinha, se você preferir. Só pra... Você percebe como que ela sai fininha e chega a sair transparente? Ó, com a esponja, ela fica mais delicada. O que que nós vamos fazer agora? Fica aqui um cadinho, nós vamos pegar aquele botãozinho que a gente fez, certo? Vai tá seco de vocês, pra ficar melhor ainda. Vamos passar colinha. E vamos botar aqui no meio. Oxi, não caia. Ó. Tirar pra vocês verem melhor, senão fica uma bagunça. E vamos encaixar aqui. E vamos descer um pouco isso aqui. Muito lindinha, né? Aqui nós vamos deixar um arremate bem certinho e nós vamos fazer de novo aquele acabamento. Vamos tirar duas pétalas e vamos colocar aqui. Vou bolear eles e já volto para mostrar para vocês. Pronto, já boleei só para não perder tempo no vídeo. E vamos colar aqui. Desculpa, gente, eu tô com crise alérgica, porque o tempo aqui mudou muito. Aí tem hora que a voz não sai, não. Ó, se você quiser, você pode vir aqui e virar. Pra dar uma aberturinha. Mas se você quiser, tá? Esse aqui eu fiz com... Vou mostrar pra vocês. Uma coisa. Esse aqui eu fiz com esse miolinho, porque eu achei que ficou bem melhor. A primeira, percebe aqui, eu fiz com esse miolinho aqui. E aí eu achei que não ficou tão legal. Eu prefiro esse aqui, que é esse chamuscadinho aqui. Ó, essa aqui eu fiz com esse miolinho aqui. Mas eu prefiro assim, que é com esse miolinho aqui. Percebe a diferença? Essa aqui eu deixei secar assim. Essa eu vou deixar secar assim. Tá? Você não precisa deixar todas no mesmo formato. Olha que linda. Se você quiser fazer o botão, você pode fazer o botão do mesmo jeito do outro, tá? Não vou repetir, porque senão vai tomar muito tempo aqui. Agora a gente vai ir pra grandona. Tá ok? Então, eu não sei se vocês perceberam, essas flores não são botanicamente corretas, tá? São flores inspiradas em outras flores, tá? Aqui a minha intenção não é trazer nada assim, realista. É só, ela fica bonita, percebe? Deixa eu virar assim, ó. Haha, agora dá pra vocês verem melhor. Elas ficam lindas e ficam firme e fácil de você fazer, tá? Porque nos doces a gente precisa de produção. Não adianta nada eu trazer... Isso aqui eu fiz com rosa e nude, tá? Não adianta nada eu trazer uma flor botanicamente correta que a gente vai demorar para fazer, para pôr num doce, e aí a gente não vai conseguir o valor devido naquele doce. A não ser que você tenha um público-alvo já bem definido, tá? Aí fica mais fácil, ok? Mas a nossa intenção é flores bonitas que sejam fáceis de fazer e rápidas de fazer. Como eu tô trazendo aqui, vocês não precisam nem ter muito material. Ah, tem que ter cortador, textura. Não. Com isso aqui, o que que eu quero mostrar para vocês? Que vocês não precisam investir muito. Com esse aqui, vocês fazem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Que eu sei 10 tipos de flores. Ah, 10 não, 11, porque a gente fez. Aqui a gente fez a dogwood também. Faz hortênsia, faz jasmim, faz várias flores. Eu vou abrir aqui fininho. Se atente a abrir o mais fino que você conseguir, tá? Vou abrir aqui fininho. Então, qual pasta você pode usar? Você pode usar pasta de flores. Você pode usar 50% de pasta americana e 50% de pasta de flores. Você pode estar usando Easy Pasta. Ou você pode estar fazendo com pasta americana e colocando CMC. Eu fiz com esse cortador aqui, por incrível que pareça. Aquela flor eu fiz com esse cortador aqui. Você não tem esse cortador, você pode fazer com esse. Você não tem esse, você pode fazer com de gota. Você não tem de gota, desenha no papel e faz o molde de gotinhas, tá bom? Ó, eu vou cortar aqui com ele. Ó. Vou passar o dedo aqui. E tá ali. Cortei. Como que eu vou fazer agora? Eu vou somente dividir. Vou pensar num ponto fixo aqui e vou fazer um V. Tá sujinho de verde, meu coisa, mas não tem problema. Traz pra cá. Vem pra cá. E vou cortar, tá vendo? Fazendo um Vzinho embaixo. Só assim. Ó. Eu já tenho minhas pétalas secando, então eu vou fazer aqui duas formas para vocês verem. Ah, eu tinha que ter pegado arame floral branco, mas eu não peguei. Vai ser como que tem aqui. Ó, como que eu faço para poder botar o arame? Olha só isso. Eu acho que assim é bem mais fácil. Então você bota aqui um pedacinho e você vai. Peraí, pegar um pedacinho decente. Passa um pouquinho de colinha. Deixa eu passar aqui. E vou botar aqui. E vou descer. Só isso, só isso. Vou botar aqui atrás. Vou passar colinha também. Vou botar aqui atrás e vou colar. Vou fazer no outro novamente para vocês verem. Pegar uma bolinha. Esse vai ficar com arame verde, porque vou botar colinha aqui, colinha na ponta do meu arame. Vou botar a bolinha. Ó, tô fazendo com uma bolinha maior para dar para vocês verem melhor e vou descer, ó. Pode ser uma bolinha menor, tá? Mas assim, acho que vai dar para vocês visualizarem melhor. Ó. E eu tô no ó de novo. Percebe? Eu tenho esse marcador aqui. Vou usar com marcador para vocês verem. Ó, vou colocar aqui, falei ó de novo. E vou marcar. A parte de trás, a parte da frente. Vou pegar aqui e vou dar uma boleada. Então, eu vou bolear com o meu boleador velho, mas eu tenho um novo. Mas eu gosto do velho, entendeu? Coisa de gente doida. Pois é. Pode deixar essas ondas assim mesmo, tá? Tá vendo esse. Que isso? Ó, essas ondulação eu quero assim mesmo. Não tenho um marcador igual esse. Não tenho outro marcador. O que que a gente vai fazer? A gente vai fazer marcações. Você pode também pegar um palitinho. Deixa eu pegar o EVA, que eu acho que fica mais fácil. E vai rolar o palitinho, ó.
Faça isso comigo. E faz marcações. E aí você vem aqui, boleia. Se você quiser mais marcações, você faz mais. Pra mim já tá bom, ó. Tá vendo? Esse aqui fica mais vincado, mas aqui nada que você não. Se você quiser mais, só você vir fazendo mais marcações. Olha só. Vai botar pra secar. Eu vou botar no. Eu tenho uma esponja, deixa eu mostrar a vocês. Ó, a esponja é essa aqui. Não sei se vocês já viram, mas você pode botar em negócio de ovo. Ó. Aí eu só boto aqui e ela vai se acomodar do jeito que ela quiser. Tirar a seca aqui, vou botar aqui pra vocês verem, peraí. Tirar essa folha, botar aqui, ó. Tá vendo? E aí elas vão ficar sequinhas. Vou até tirar essas aqui que eu vou pintar pra gente montar. Acho que é isso. Mas você pode botar no coisa, aquelas. De acetato de trufinha, naquele negócio de botar ovo, a caixa de maçã, o que você tiver aí, só deixar ela descansar um pouquinho para poder secar na posição de você montar, tá ok? Antes de fazer a pintura, eu vou mostrar como eu fiz o botãozinho para vocês, tá? Se vocês tiverem interesse também, ajuda muito a preencher o espaço, tanto as folhas quanto os botãozinhos. Você vai pegar uma bolinha e aí você vai fazer tipo um quibinho. Pegar aqui esse aqui, a pontinha assim. Vou passar por aqui, por cima mesmo, tá? Vou descer, vou puxar. Aí aqui eu vou tampar aqui, vou selar embaixo. E agora você pega uma faquinha, um palitinho, qualquer coisa que seja mais fácil para você e a gente marca, marca, morco. E marca. E aí, eu marquei. Eu gosto de vir aqui e dar uma torcida para ficar um pouco enviesado. Ó, vai ficar assim. Percebe? Agora vamos para pintura da nossa flor rosa para a gente poder montar ela, tá? Vou pegar ali para a gente pintar. Vou continuar pintando, vou pintar aqui. Eu tava falando, mas acho que não gravou. O que você pode estar fazendo? Você pode estar fazendo ela de outras cores. Eu tô fazendo rosa porque é a cor que eu quero no momento, mas você pode fazer ela branquinha, você pode fazer ela rosa, lilás, amarelinha, tá ok? Como não é uma flor botanicamente correta, você não precisa ser limitada na cor, faz a cor que você sentir vontade. Como que eu vou montar? Eu vou montar ela de uma forma bem simples, tá? Porque é uma flor que, como eu disse, não é botanicamente correta. É uma flor para a gente fazer a decoração, deixar nosso doce bem mais bonito. Então, se você assistiu até aqui, deixa o seu like. Ó, eu vou dobrar aqui. Deixa o seu like. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Se quiser entrar para nossa área de membros, só clicar em membros. Nós temos um grupo no Telegram também. Se você quiser entrar lá, eu vou estar botando dicas lá.
sempre que eu puder, sempre que eu conseguir, tá ok? Às vezes é muito corrido, mas a gente tenta fazer sempre o nosso melhor. Ó, fita floral. Deixa eu ver se. Fita floral. Eu peguei um arame mais grosso, mais firme. Vou botar aqui, passando um pedaço. Percebe? Tá passando quase um dedo. Um dedinho. Vou botar a nossa pétala bem juntinha e vou passar o nosso arame. Puxando sempre, tá? Ó, vou encaixar a nossa segunda pétala. Não se preocupe em ajeitar agora, só deixem elas na mesma altura, depois a gente vai ajeitar. Prendi a nossa terceira pétala, vai entrar. Vamos prender. Desculpa, eu estou saindo. Vamos botar a nossa outra pétala. Uma voltinha. Nossa última pétala. Fica desgrenhado, depois a gente vai ajeitar. Vou descer com essa fita. Até embaixo. Ó, ficou assim. Aqui você vai dar o movimento que você quiser. Quer ela mais fechadinha, ó. Tá vendo como que já vai mudando? Eu vou pegar um pedacinho de pasta. Isso aqui é pasta americana mesmo, amarela. Vou pegar a nossa escovinha. Aquela escovinha que a gente usa, que compra na farmácia, que a gente só usa na confeitaria, tá? Ninguém penteou o cabelo com ela. Nós compramos somente para isso. Vou fazer isso aqui, dar essa textura nela. Vou passar colinha aqui, naquele ferrinho, no arame que a gente deixou passando. E vou pôr o nosso miolo. E olha a mágica acontecendo. Agora a gente vai pegar o nosso amarelo com o nosso verde e a gente vai dar leves batidinhas, tá? Para fazer ele se misturar com a pintura que a gente fez aqui. Se você quiser essa ponta mais escura, depois você pode vir aqui e passar mais aqui. Ó. Para mim tá bom. Você pode deixar ela mais aberta, puxando as pétalas para baixo. Ou mais fechada, puxando as pétalas para cima. Olha que coisa linda. Agora eu vou fazer a pintura da outra pra gente terminar. Olha só, não fica lindo? E as pétalas você pode fazer do jeito que ajeitar, da forma que você quiser, tá ok? Tem umas rebarbinhas aqui, mas isso aqui é só a gente tirar. E eu não me importo não, que eu acho que fica legal na flor. Deixa eu pegar uma seca. A gente vai pegar um pincel um pouco mais fino. Ó, são pincéis de maquiagem, tá? Eu vou pegar aqui o verde e vou passar aqui no nosso botãozinho. Vou passar aqui. Ó. E vou vir aqui e vou passar nesse meio. Vai ficar assim. Deixa eu tirar aqui. Ó. E agora eu vou pegar a nossa flor. E vou fazer a mesma coisa. Vou passar aqui. Acho que eu peguei a mole. Deixa eu pegar a outra. Não, não vou conseguir pintar dentro pra vocês verem. Ó. Então, se vocês quiserem entrar no nosso grupo do Telegram, eu vou deixar o link aqui embaixo ou nos comentários também. E eu vou pintar aqui um pouquinho.
Quem quiser botar um miolinho, pode botar. Vou pegar um pouquinho de amarelinho. Olha isso. Que gracinha que ficou. A nossa amarela que a gente fez, a gente vai fazer a mesma coisa. Vou pintar essa parte aqui. Vou puxar. Perto aqui, eu vou botar o verde, ó. E o amarelo. Vou vir com o amarelo de fora para dentro também. E aqui embaixo, eu vou passar o verdinho. Olha que coisa linda. Então, ficou assim, ó. Espera aí, deixa eu pegar a outra. Nosso botão. E nosso botão. Olha que lindo. Então, espero muito que vocês tenham gostado. É que vocês curtam, comente aí. Eu gosto muito de ler o comentário de vocês. Eu agradeço muito quem chegou até aqui. Até o próximo vídeo. Tchauzinho!